Vamos conversar agora com o seu Celso Sato, presidente da AxisStage. O que é que o senhor está achando desse evento da Innovation Meeting aqui do Nordeste para a sua empresa? Estou achando um evento muito bom, muito importante aqui para a região. A AxisStage tem soluções, né, de transformação digital para o setor financeiro e a gente conseguiu identificar aqui no evento pessoas, profissionais comprometidos com essa mudança e muito interessado com essa transformação que o mundo está passando. A AxisStage tem no estado de Pernambuco? Temos uma filial aqui em Recife, fica no escritório, fica na JCPM, e a gente tem ideias e planos de expansão aqui para o Nordeste também. Como é que está a AxisStage no mercado? A AxisStage é uma das principais provedoras de integração financeira, né? Ela tem trabalho hoje com 80 bancos, 32 empresas de cartão de crédito e 120 mil empresas conectadas na nossa plataforma. Ela é uma das líderes, se não a líder no setor desse mercado. Como é que está o faturamento dela no ano 2017, quando foi, e qual é a perspectiva para o ano 2018? Em 2017 a gente atingiu o faturamento de 65 milhões e esse ano a gente deve ultrapassar 80 milhões, entregando um crescimento de perto de 30% para esse ano. Lhe agradeço pela entrevista e seja bem-vindo ao Innovation Meeting do Nordeste. Obrigado. Muito obrigado.